bem com você? Que prazer, que privilégio ter você aqui mais uma vez para estudar conosco mais um tema desta lição que está sendo tão boa, está sendo tão especial, Isaías, consolo para o povo de Deus. Hoje nós iremos estudar o tema de número 8, que é exatamente o título dessa lição, Consolem o meu povo. Mas antes eu não poderia deixar de te dar alguns recadinhos muito importantes. O primeiro deles é lembrar você de ativar as notificações, de se inscrever nas nossas redes sociais, seja pelo YouTube, pelo Facebook, aonde quer que você esteja assistindo, seja pelos canais Adventistas Brasil, da Divisão Sul-Americana da Igreja Adventista, ou pelos canais da Igreja do NASP, Campus Engenheiro Coelho. Se inscreva, nos siga e não esqueça também de comentar em cada lição. E eu quero aproveitar agora para mandar um grande abraço a todos os nossos irmãos dessa igreja e de outras denominações que têm escrito para nós, comentado nos vídeos, o quanto têm aprendido. Muito obrigado por você estar conosco. E nós esperamos que realmente essa lição, esse estudo que nós temos aqui a cada semana e esse dessa nova semana, abençoe a sua vida e te ajude a conhecer mais sobre a palavra de Deus e sobre o próprio ser de Deus. E hoje, para estudarmos então esse tema número 8, um tema muito especial, eu tenho dois convidados aqui, amigos, foram meus professores também. Aliás, você se lembra que neste trimestre nós estamos em parceria com o Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia, o SALT, e os professores do SALT têm nos ajudado aqui. E hoje eu recebo mais uma vez, já esteve conosco na lição número 6, o pastor Jean Zukowski. Pastor Jean é professor das disciplinas na área histórica e sistemática no seminário. Eu lembro que nos meus dias de seminário também ministrava disciplinas bíblicas. Pastor Jean joga em todas as posições, né? Pastor, seja bem-vindo mais uma vez, obrigado por estar conosco. Prazer é nosso, é uma alegria poder estar aqui e contribuirmos para o enriquecimento do conhecimento da palavra de Deus. Muito obrigado. E o meu segundo convidado, apesar de ser mais novo do que eu, também foi meu professor, assisti uma disciplina com ele na pós-graduação, no mestrado do SALT, o pastor Adriane Mille. Pastor Adriane Mille, seja bem-vindo. Mas antes do senhor falar, deixa eu lhe apresentar para o nosso pessoal. Para quem não conhece o pastor Adriane Mille, ele é o atual coordenador acadêmico aqui da Faculdade de Teologia, do Seminário de Teologia. E o pastor Adriane Mille atua principalmente nas disciplinas da área sistemática. Ele ministra as disciplinas Doutrina do Santuário, Doutrina do Espírito Santo, Cristologia e também outras disciplinas na pós-graduação. Pastor, seja bem-vindo também pela primeira vez nessa temporada, nesse trimestre conosco. Muito obrigado, Júlio, pelo convite. É um prazer estarmos juntos aqui para crescermos por meio da reflexão sobre o belo livro de Isaías. Muito obrigado. Obrigado mais uma vez a vocês. Você que está em casa, então, nesse momento, eu quero convidar você junto com a gente. Vou pedir ao pastor Adriane Mille que inicie com uma oração para depois nós entrarmos na temática dessa semana. Tudo bem? Nosso amorável Senhor, queremos louvar teu nome porque podemos estudar a tua palavra e, por meio desse estudo conduzido pelo Espírito Santo, crescermos em fé e graça diante de ti e também como igreja. Sê conosco, Senhor, nesses momentos de estudo, ao fazermos os comentários, ao dialogarmos sobre as ideias oriundas do livro de Isaías, especialmente do capítulo 40, e abençoa também a todos os que estão ou estarão assistindo essa discussão, para que todos nós possamos ser envolvidos pelo teu amor e pela tua sabedoria, e que possamos estar mais próximos de ti por meio do estudo da tua palavra. É o que oramos no precioso nome de Jesus. Amém. Amém. Muito obrigado, pastor Adriane Mille. E você que está em casa, nós vamos então entrar na temática número 8, como conversamos, Consolem o meu povo. E eu convido você nesse momento para abrir a sua Bíblia em Isaías, capítulo 40, verso 9. Para você que não tem uma Bíblia à mão, vai aparecer para você na sua tela o verso para memorizar, que está em Isaías, capítulo 40, verso 9. Vamos ler juntos? Está escrito assim: Ó Sião, você que anuncia as boas novas, suba a um alto monte,
Ó Jerusalém, você que anuncia boas novas, levante a sua voz fortemente. Levante-a, não tenha medo. Diga às cidades de Judá, eis aí está o seu Deus. O livro de Isaías nos apresenta uma grande verdade, nossos amigos. A verdade que Deus, após anunciar o juízo e cumprir o juízo que viria sobre o povo, e veio, como nós estudamos nos temas anteriores, mas há um anúncio aqui de que Deus consolaria o seu povo. E no próprio livro de Isaías, aqui no capítulo 40, versos 1 e 2, Deus anuncia através do seu profeta, dizendo: consolem, consolem o meu povo, diz o Deus de vocês. Falem ao coração de Jerusalém e anunciem que o tempo de escravidão já acabou, que a sua iniquidade está perdoada e que ela já recebeu em dobro das mãos do Senhor por todos os seus pecados. Chegou o tempo do povo ser consolado. Então, esta semana, nós entramos nessa temática e eu quero começar aqui falando com o pastor Jean Zukowski. Pastor Jean, aqui claramente no nosso guia de estudos, no dia de domingo, a apresentação aqui desse anúncio de que Deus consolaria o seu povo após o castigo que veio sobre ele. Qual castigo é esse que veio, que sucedeu esse consolo anunciado por Deus? Ou seja, o que exatamente o povo fez para trazer sobre si esse castigo? E eu pergunto, esse tema desse consolo depois desse castigo, tem alguma relação com algo que havia acontecido mais ainda no passado, ainda antes do profeta Isaías? O livro de Isaías é significativo, quando nós olhamos o livro, ele é uma unidade, falando justamente dessa temática central que começa aqui com mais detalhes no capítulo 40, mas já vem sendo apresentado durante todo o livro. Ocorre que o povo de Deus e a história do povo de Deus é usado como um motivo profético para apontar para a grande obra de Deus a ser feita pelo seu povo através do descendente que é Cristo. Então, nós temos aqui duas sessões históricas em Isaías. A primeira trabalhando ali com o tempo de Acaz e a que foi visto na semana passada, trabalhando com Ezequias. Você olha assim, mas por que essas histórias aqui? É que essas histórias são usadas como um modelo de algo futuro que Deus ia realizar. Então, Deus usa o momento presente, a história de Israel, coloca profecias relacionadas com aquele momento presente, mas essas profecias são um ponteiro do que ele vai fazer no grande quadro profético no futuro. Seria uma miniatura, pastor? É, quase que uma miniatura. Ele usa um paradigma. Assim como nós temos lá a queda de Babilônia em Daniel 5, um paradigma que é usado lá na queda final de Babilônia, sim, na sexta e sétima praga. Então, aqui, essa história não está aqui por um acaso. Então, essa história que antecede, que é a história de Ezequias. Então, nós vemos ali Ezequias, ele tem um problema e Deus fala, você vai morrer. E aí ele ora e Deus faz um grande milagre. E quando agora esse grande milagre faz com que Israel cumpra o seu papel de ser uma bênção, as outras nações ficam sabendo quem é Deus. E aí eles vêm até Ezequias. Ezequias não dá a verdadeira glória a Deus por causa disso. E aí o profeta vem e diz assim, olha, você não cumpriu sua missão. Então, você vai ser tirado. E ele fala assim, não vai ser nos seus dias, mas vocês vão agora para Babilônia. Então, o que está acontecendo aqui, essa situação da história de Ezequias, mostra claramente, Deus chama o seu povo para ser uma bênção, para anunciar às nações. E em Abraão serão benditas todas as nações da terra.
Ele pega depois, Israel, leva, tira do Egito e põe, e eles também não cumprem, e é o grande foco de Isaías, em Deus agora chama esse povo em juízo. E como isso não acontece, eles vão para o exílio. Mas esse exílio vai ter um fim. E isso é usado como um paradigma da grande libertação que Deus ia fazer. Ele. Por isso que todo esse capítulo fala sobre Deus, é o que nós vamos estar olhando. Essa grande libertação que ele ia fazer, e essa libertação, no livro de Isaías, não separa primeira e segunda vinda. Ao mesmo tempo é apresentado o anúncio do Messias, que nós vamos ver na segunda-feira. Então, esses que estão anunciando, o Messias está vindo, e aí fala assim, olha, pode ter certeza, eu vou cumprir o que eu prometi, porque eu sou Deus, não adianta você confiar. E aí vem o próprio Messias, que nós vamos ver um pouquinho mais para frente nos próximos capítulos. E aqui já começa lá no fim, quando Deus libertou o seu povo. Isso é algo comum nós vermos no Apocalipse, muitas vezes começa lá no fim, depois vem contar a história que está acontecendo. Então aqui o povo, Deus está dizendo, olha, eu vou tirar você do exílio babilônico. É a mensagem que nós temos lá, sai dela, povo meu, lá em Apocalipse. De onde? De Babilônia. Então hoje nós somos considerados estando no exílio, e Deus agora fala assim, eu vou tirar você desse exílio e levar você para a terra prometida, Nova Jerusalém. Como vai ser isso? Aí ele começa a história, vai vir o Messias e ele vai ser o libertador e conduzir tudo isso. Então esse aqui é o grande panorama que nós temos. É muito mais do que Ezequias, do que aquela Babilônia literal, mas aquilo ali é usado como uma profecia futura. Então, olha, Isaías, no tempo de Ezequias, está profetizando, dizendo, vocês vão para o cativeiro por causa do pecado de vocês. E aconteceu? Aconteceu. E isso é um paradigma do cativeiro espiritual que nós estamos, da Babilônia espiritual e da libertação final que Deus vai dar. E essa é a promessa aqui. Assim como Deus tirou o povo da Babilônia, trouxe de volta para a terra, também nós vamos sair da Babilônia espiritual e vamos estar eternamente com Cristo na Nova Jerusalém, na Nova Terra. Então, pelo que o senhor está dizendo, pastor Jean, essa história de Isaías 40, desse bloco, né, 40, 41, 42, e todo o livro de Isaías tem mais a ver conosco em nossos dias do que nós pensamos, não é? Justamente. Esse aqui é o grande foco. E essa vai ser a tônica daqui para frente no livro de Isaías, mostrando os diferentes aspectos de como Deus liberta o seu povo através da divindade. O Pai, o Filho, o servo sofredor, e especialmente vai aparecer em vários momentos, especialmente no capítulo 63, o Espírito. Okay. Tá? Então já tem essa predição da grande salvação que a divindade faz, Pai, Filho e Espírito, no plano da salvação. O senhor comentou da predição, antes de passar para o pastor Adriano, eu me lembro que lá no Cântico de Moisés, que nós temos no Êxodo, eles cantam após a travessia do Mar Vermelho. Mas quando nós vamos para o Apocalipse, o canto ocorre antes da vitória, né? Já prenunciando que a vitória está garantida. Perdão, mas pastor Adriane, então, em suma, lhe perguntando aqui, partindo para segunda-feira, como efetivamente foi o consolo que Deus prometeu, como ele se fez presente no meio do povo? E uma segunda pergunta, para que esse consolo viesse e o povo realmente pudesse usufruir desse consolo, havia algum tipo de preparação necessária, ou tudo vinha da parte de Deus, ou tinha algo que o povo precisava também fazer no sentido de participar ali? Como se deu essa situação? Muito obrigado pela questão, a gente vai conversando com base naquilo que o pastor Jean já construiu também, não é? E ele trouxe muito bem essa parte histórica dos reis, até mesmo com suas diferenças e às vezes uma similaridade também nos erros. E do ponto de vista assim, do livro de Isaías como um todo, a gente poderia dividi-lo em duas partes principais, embora ele também possa ser dividido em três partes. Mas a gente vai dividir em duas aqui só para efeitos didáticos, mesmo porque a divisão de uma segunda e terceira parte é no bloco a partir do capítulo 40. Só abrindo, né, um parênteses aqui, até por conta dessas divisões, algumas interpretações bíblicas
colocam que Isaías teria sido escrito por mais de uma mão, né? Eles citam o Deutero Isaías e o Trito Isaías, lembrando que nós cremos que não, que é uma unidade, como foi dito, e foi escrito pelo próprio profeta por suas mãos. Exatamente. Inclusive, até mesmo no ambiente acadêmico, essa ideia de unidade tem sido cada vez mais forte também. É, eu digo para de estudiosos não adventistas, inclusive. Então, é importante a gente ressaltar isso daí, especialmente observando que o próprio livro ele tem temas que são unificadores, eles vão se conectando, né? Mas, a despeito dessa única autoria, é possível discernir partes, seções, não é, de um mesmo autor enfatizando diferentes coisas. Então, nessa divisão didática, digamos assim, que nós estamos colocando de duas partes, a grosso modo, nós teríamos uma primeira parte indo até o capítulo 39, que seria uma seção com algumas ênfases históricas, inclusive, não é? Como os dois reis mencionados, Acaz e Ezequias. E a partir do capítulo 40, nós temos uma outra configuração que pode também ser dividida ali em duas partes, dependendo da maneira como a gente estuda. Mas por que eu estou colocando essas questões? É porque o livro de Isaías, se a gente puder resumir em umas três linhas, assim, a grosso modo, a gente poderia dizer que ele começa com uma ideia de que Israel, povo de Deus, especialmente ali em Jerusalém, né, ele quebra a aliança e, portanto, haverá julgamento. E esse julgamento que vem, ele é acompanhado também com uma esperança. A esperança de que o povo pode escolher diferente. Ainda assim, essa ideia de escolher diferente, convidar a um arrependimento, historicamente falando, é difícil que isso ocorra. O próprio Deus já prenuncia que o povo será duro no seu coração, na sua resposta. Isso já é colocado no capítulo 6, que é o próprio chamado de Isaías. Sim. A dificuldade que ele teria porque o povo seria duro. Isso também aparece na figura de Acaz, por exemplo, também, né? Mas a oferta, ela é dada para que o povo escolha diferente, para que os líderes escolham de maneira diferente. Não vai haver uma escolha diferente. E a interação do profeta Isaías com o rei Ezequias vai demonstrar isso. Vai para o exílio mesmo. Não tem conversa, né, digamos assim. Isso chegou num ponto de UTI. Isso é inegociável. Não houve arrependimento, não houve uma mudança de caminho ao longo da história. A despeito disso, ainda assim existe esperança. Olhando e se projetando, séculos depois, no momento ali que a gente olha para Isaías, no capítulo 40, ele está projetando da sua época, quem sabe uns dois séculos para frente, de maneira geral, quando o povo ele vai retornar do cativeiro. Mas junto com isso também tem uma grande quantidade de temas, que o pastor Jean já adiantou também, que estão acompanhando isso. Isaías está projetando um grande pacote. E a gente precisa de estudar outros livros da Bíblia que vão detalhando melhor esse pacote que ele está trazendo para a gente. Que vai incluir retorno do exílio, sim, mas também a figura de um servo, que já vai aparecer no capítulo 42, se não me engano. A figura de Ciro também é mencionada ali. A projeção de um novo céu e nova terra, enfim. Um pacote grande, né? Agora, o curioso é que quando a gente olha para isso, e nesse pacote de esperança está a figura do remanescente também, que é um outro tema importante para Isaías, quando a gente olha a primeira metade de 1 a 39, o foco maior está no juízo, não é? Como nós já estudamos em lições anteriores. Mas, embora o foco esteja no juízo, nós temos flashes de esperança. Flashes de que há um remanescente, né? Cânticos também em relação ao que Deus fará. Quando a gente vai agora para a sessão a partir do 40, a gente tem uma inversão. O foco está agora na esperança, na redenção, mas também existem flashes de julgamento, de juízo, que não a história ela continua, não é? As referências a isso. Então, quando a gente compara esses dois elementos, a gente pode usar, eu estou colocando aqui de maneira geral também, o papel do capítulo 1 de Isaías, que tem um papel introdutório para essa sessão que vai até o 39, e o papel do capítulo 40, que antes da nossa gravação aqui, a gente estava até discutindo se o 40 era uma unidade em si, ou se avança mais. Mas enfim, para efeitos assim, apenas para mencionar o foco da lição,
que enfatiza o capítulo 40. O capítulo 40 e ali os capítulos subsequentes também, logo nesse início, eles também estão introduzindo algo. E você vai observar que a introdução do capítulo 1 tem um foco muito forte no juízo. Não é verdade? Mas também se abre para a esperança. Enquanto que o capítulo 40, ele vai trazer de maneira muito forte a ideia de restauração e esperança, que é o foco da sua pergunta. Não é? O consolo que Deus vai trazer. Curioso que nessa nova fase, ali a partir do capítulo 40, a gente não tem mais mensagens de Deus sendo endereçadas a um monarca, a um rei, alguma coisa assim. A gente tem uma referência mais ampla ao povo de Deus, não é? E com isso ele vai também tendo, digamos que, uma fala mais íntima em relação ao seu povo, o seu relacionamento com ele, e aí vários atributos de Deus vão aparecendo, não é? E trazendo para a segunda parte da sua pergunta, a ênfase é que o consolo do povo de Deus, ele é de alguma maneira descrito e traduzido na ideia de que Deus estará presente no meio do povo. E o termo para isso, a expressão para isso, é a glória de Deus que vai se manifestar. Glória traz para a gente uma ideia de esplendor, não é? De brilho inefável, mas é mais do que isso. Glória de Deus, no contexto bíblico, é uma indicação de que, de alguma forma, Deus vai se manifestar, certo? A sua natureza, o seu caráter, ele vai se manifestar por meio de suas ações. E o curioso é que a gente tem que prestar mais atenção nas suas ações, não é? Do que simplesmente numa ideia mística de um vislumbre, né? É bem visível e evidente a todos. Por que eu estou dizendo isso? Porque essa ideia da revelação da glória de Deus vai se projetar de maneira muito forte na figura do seu servo, que em última instância é Jesus Cristo, não é? Então muitos vão olhar para Jesus e vão ver nele um rapaz de Nazaré, um rapaz ali palestino. Aonde que está a glória de Deus? Por isso que nós temos que observar, não é? Lembra lá João Batista manda alguns mensageiros perguntando, escuta, é o Senhor mesmo, a gente tem que esperar outro, onde que está essa glória toda? E Jesus vai focar essa glória nas ações que Deus está tomando, né? A glória de Deus se manifesta junto aos pobres, junto aos coxos, junto aos cegos, o reino de Deus já está acontecendo. Então é muito importante a gente destacar esse elemento de uma glória que muitas vezes exige de nós uma percepção adequada de quem Deus é e de como Ele age. E nesse contexto, nós temos os evangelhos trazendo a ideia de preparação, citando Isaías e projetando especialmente para o trabalho de João Batista, né? Onde ele vai preparar o caminho. Então, só para fechar, já estou falando demais aqui. Não, pastor, está sendo ótimo. A gente ouviu também o pastor Jean. O caminho não está pronto. Aliás, se a gente olha lá o bloco de 1 a 39, muito pelo contrário, não tem caminho nenhum. Não começou nem a ser pavimentado. Exatamente, né? O que a gente tem é uma experiência de pecado, uma experiência, sim, de juízo, não é? E é preciso haver um fato novo. E é por isso que esse caminho vai ser pavimentado no meio de algo que não existe. E é Deus mesmo que vai pavimentar isso, trazendo, não é, os seus agentes proféticos, especialmente a figura ali de João Batista. E qual que é a maneira de pavimentar? Nós encontramos nos evangelhos a resposta. O trabalho de João Batista era um trabalho de proclamação do reino de Deus e o chamado ao arrependimento. Então aqui a gente tem uma chave muito importante que já está no bloco de 1 a 39. É por meio do arrependimento que Deus vai pavimentando na história do seu povo uma nova página, né? uma projeção de restauração por meio da sua glória, que vai trabalhando com um remanescente, arrependimento e tudo mais. Mas a gente tem mais para discutir, né? E o pastor Jean com certeza tem muitas contribuições para isso também. O senhor conversando aí, falando da pavimentação do caminho, eu me lembrei que quando nós vamos para o texto, onde nós lemos normalmente João Batista dizendo, eu sou a voz que clama no deserto, preparem o caminho para o Senhor.
Mas uma leitura ali do texto, na sua forma em que está escrita no hebraico, permite também ler: eu sou a voz que clama, no deserto preparem o caminho. Ou seja, a pavimentação do caminho ocorre no deserto, um lugar onde não existe, como o senhor mencionou. Então, a partir do nada, Deus começa a pavimentar, ou a partir de uma situação de, como o pastor Jean nos ensinou quando eu fiz classes com ele, de deserto, uma situação que é desfavorável, né? Deserto, lugar não habitado, etc., falta de água, a partir dali Deus começa a pavimentar o caminho para a vinda desse Messias. Muito interessante, pastor Adriane. E para você que está em casa, o que, que nós aprendemos até aqui nas falas do pastor Jean e do pastor Adriane Mille? Veja, Deus, ele prometeu bênçãos para o seu povo se rebelou contra ele, quebrou a aliança e por isso veio o exílio. Deus não é mau, ele apenas cumpriu aquilo que ele havia dito: olha, se vocês quebrarem a aliança, vão para o exílio. Mas é interessante que antes mesmo do povo ir para o exílio, já há o anúncio do retorno, da restauração. Deus começa a consolar o seu povo antes mesmo dele entrar no exílio. Você pode crer que esse Deus, a quem eu sirvo, a quem você serve, é um Deus que quer sempre o melhor para o seu povo, e isso inclui também você de modo individual. Pastor Jean, partindo aqui para um pouco para o tema de terça, falando sobre a origem do evangelismo, aqui em Isaías capítulo 40, de versos 9 a 11, é dito assim: tu, ó Sião, que anuncias boas novas, o texto que nós lemos, né? Sobe a um alto monte, anuncia, proclama. E no verso 10 diz: eis que o Senhor Deus virá com poder e o seu braço dominará. Eis que o seu galardão está com ele e diante dele a sua recompensa. Como pastor apacentará o seu rebanho, entre os seus braços recolherá os cordeirinhos e os levará no seio. As que amamentam ele guiará mansamente. Pastor, o que, que está acontecendo aqui? O que exatamente esse anúncio de Isaías 40, de 9 a 11, quer trazer para nós de mensagem? O que Deus está anunciando ao povo? Continuando na sequência do que está sendo colocado, nós vemos como foi trabalhado pelo Dr. Adriane Mille. Durante todo o período, apesar do povo voltar do exílio babilônico, eles não alcançaram aquilo que está predito. Nós temos ali em Jeremias, Ezequiel, da nova aliança, de se livrar da idolatria, da apostasia, algo que vai ter um pouquinho mais para frente nessa. Eles não alcançaram. Como era uma promessa condicional, dependia do povo responder positivamente aquilo que não aconteceu na história, né, pastor? O que é interessante, quando você vai para o Novo Testamento vai e olha lá e vê assim, está se cumprindo agora na realidade. Aquilo ali era apenas uma história mostrando, olha o que Deus está fazendo. Ou seja, o povo nunca conseguiria cumprir a aliança, a não ser que viesse o descendente que é Cristo. E essa aqui é a grande mensagem que nós temos. Essa é a mensagem de João Batista. Olha, se prepara, se arrepende, porque vai vir quem vai realmente conseguir fazer cumprir a aliança. Aquele, como diz Ezequiel, que vai escrever agora no coração. Não vai ser mais agora na pedra. Por isso que lá em Hebreus diz, olha, essa nova aliança, ela tem promessas melhores do que a primeira. Tá? Então, o foco aqui é o quê? Agora está se preparando o caminho, e nessa preparação é necessário que se proclame, se saiba quem é Deus. E essa proclamação é o que nós conhecemos com a palavra grega, né? Evangelho, ou seja, o anúncio de boas novas. E essas boas novas nada mais são do que dizer: lá vem o pastor. E aí, quando você chega lá em João, Jesus vem e diz o quê? Eu sou o pastor. Eu sou o pastor, é verdade. Ah,
Então, aqui está o ponteiro. Deus está dizendo assim: olha o que eu vou fazer. Anuncia lá em Sião, anuncia em Jerusalém. Olha a grande obra que eu vou fazer por esse povo. Eu vou vir com o meu braço. Tá? E esse braço também é usado na própria Bíblia, interpretando como sendo Cristo. Então, Cristo é o braço, ele é a palavra, ele é a água. Você vai vendo o Novo Testamento fazendo todos esses links. E ele é o pastor que vai apacentar o rebanho, que vai recolher. Ou seja, o capítulo 40 nos faz um ponteiro. A saída do exílio, a caminho para a restauração final, só é possível através do herdeiro, do servo sofredor. E vai ser usado vários desses ponteiros daqui para frente. Então vai se usar lá, olha, o Ciro que vem e liberta o povo. Esse Ciro é um ponteiro do grande Messias que virá e libertará o seu povo. Então aquela libertação factual no passado, nada mais é do que um ponteiro para a verdadeira libertação. É como se eles estivessem olhando ali no começo e falassem, ah, agora está começando a história que Isaías falou. João Batista começa a pregação, anunciando, tá? Se preparem. E aí quando chega o Messias... Eu ainda não sou o Messias. Eu não sou. Vai chegar. E quando chega o Messias, ele é reconhecido por dois profetas, Ana e Simeão. Tá? E Simeão, sim. Tá? Que anunciam, e é interessante que eles são os que anunciam. Para os pastores, os anjos vêm e anunciam, os magos vêm pelo estudo da palavra, mas o anúncio é feito por Israel, pelo povo. Isso é significativo em um aspecto. Dando aula de eclesiologia, um dos alunos que trabalhou bastante tempo na Mongólia, no campo missionário, ele disse, pastor, lá eu percebi uma coisa, várias pessoas, eu não vi nenhuma experiência aonde Deus se manifestou para alguém e pegou a Bíblia e foi destrinchar. Não, a manifestação é assim, ele tem um sonho dizendo, vai em tal lugar, olha só, que ali você vai encontrar quem vai te guiar no caminho aqui do Salvador. É apenas o ponteiro, como o senhor disse, essa manifestação aponta para... Então, os anjos fizeram isso, okay. Chegaram para os pastores, olha, vai em tal lugar, ali você vai ver o Messias. Mas na hora de anunciar esse Messias, vem quem? Homens e mulheres, que são esses anunciadores, os instrumentos usados por Deus. Hoje, o Apocalipse vem e também trabalha isso. Interessante. Nós vamos ter essa mesma ideia de preparação do caminho por João Batista e aqueles que estão anunciando, três mensageiros, uhum, que vão anunciar. Por quê? Porque agora o Messias está vindo para dar esse conforto final. Então, aquilo que foi predito por Jesus, eu sou o pastor, e etc. Ele falou, olha, eu já estou indo, eu já estou sendo glorificado, na ideia do que o pastor Emílio falou. Mas vocês vão ser transformados de glória em glória até chegar o momento de também serem glorificados. Enquanto isso, anunciem. Enquanto isso, anunciem. Perfeito. Proclamem. Preparem o povo. Preparem o caminho para a vinda final do Messias. Então, aqui é esse apoteose desse capítulo 40, Deus falando, olha o que eu vou fazer e como eu vou fazer através do meu servo. Anuncie, se prepare para você ser esse cordeirinho que eu vou cuidar de você. Tremendo, pastor Jean. Nossa, muito obrigado. Realmente, quanta coisa, né, pastor Adriane? Tem no texto e com um estudo mais aprofundado nós podemos aprender. E aí o pastor Jean colocou o anúncio dessas boas novas, e essas boas novas elas vêm de um Deus que é muito descrito em Isaías como um Deus misericordioso e poderoso. Mas eu queria lhe fazer duas perguntas baseadas em dois versos aqui. Ainda no capítulo 40, no verso 18 é dito assim, com quem comparareis a Deus,
ou que coisa semelhante confrontareis com ele? Então, a primeira pergunta é, qual seria a resposta a essa pergunta, que é uma pergunta retórica? Com quem Deus pode ser comparado dentro desse contexto de misericórdia e poder que o capítulo 40 apresenta aqui? E no verso 27 é dito assim, pastor Adriane, porque, pois dizeis, ó Jacó, e falas, ó Israel, o meu caminho está encoberto ao Senhor e o meu direito sabes, não ouviste que o eterno Deus, o Senhor, se fatiga? Nem se fatiga? Nem se pode esquadrinhar o seu entendimento. A minha pergunta aqui é, aqui parece que há um grupo de pessoas que está cansando a Deus, né? Está tentando ali causar cansaço em Deus ou contendendo contra Deus. Será que nós temos a mesma atitude hoje? Será que como cristãos podemos entrar em situações de fazer exatamente as mesmas coisas que essas pessoas estavam praticando aqui, pastor Adriane? É uma pergunta composta, então sempre leva um pouquinho mais tempo, né? É verdade. O que me impressiona no capítulo 40, enquanto o pastor Jean trabalhava a ideia de um exílio um pouco mais amplo, né, do ponto de vista teológico, vamos dizer assim, não apenas histórico, de um retorno, eu me lembrei até que a genealogia do livro de Mateus, ela é organizada em três pontos principais: a figura de Abraão, a figura de Davi, a figura do exílio e a figura de Cristo. Então, curioso como que o exílio e Cristo estão sendo vistos de maneira conjunta ali, e o sentimento do povo de Deus no primeiro século é: estamos ainda em exílio, em certo sentido, especialmente considerando a ocupação romana e tudo mais, né? Como é que todo esse foco messiânico em Cristo Jesus vai olhar para Isaías e trazer respostas, né, para a época de Jesus e também para a nossa época também, no espectro maior da história. E vindo aí para o que você está mencionando, eu acho curioso a gente observar o seguinte, a gente deve até continuar, eu devo até continuar nessa ideia, quando a gente estiver falando sobre parte de sexta-feira, mais para o final, mas já vou adiantar como spoiler, né? Ok. Tá curioso, spoiler, curioso que o capítulo 40... ele introduz um tema central, que é o tema da nossa lição, que é o tema do consolo. Quando a gente pensa sobre consolo, qual que seria a nossa lógica humana? É tentar falar bastante sobre a nossa condição. Então, digamos que o foco do capítulo 40 fosse chorar as pitangas, como alguns falam, né? E dizer, olha a nossa situação aqui, olha a nossa situação ali, e dói aqui, e dói lá. Deus não está vendo minha situação. Exato, às vezes a gente visita alguém para poder dialogar com essa pessoa, e é uma choradeira o tempo todo. Um chororô, né? É um chororô, desgraça daqui, desgraça de lá. E às vezes a gente olha, bom, esse é o cenário para ter consolo. Mas quando a gente vai para o capítulo 40, de fato, pouco se fala sobre a condição do povo, embora seja mencionada. Interessante. Mas a maior parte do capítulo 40 e os textos subsequentes são sobre Deus. O foco está no Consolador. Exatamente. O foco está em Deus. E aí, quando a gente vai para esses textos que você mencionou aí, levantam-se várias perguntas retóricas. E a própria lição vai fazer para nós esse paralelo de que essas perguntas retóricas sobre Deus nos lembram um pouco do livro de Jó, que também, aparentemente, é um livro sobre consolo em meio de tanta desgraça. Lógico que os contextos são muito diferentes. Mas, de qualquer modo, você esperaria que houvesse uma longa descrição de como que a situação de Jó vai ser revertida. Na realidade, que você encontra uma longa descrição de uma reflexão, melhor dizendo, de quem Deus é. E várias perguntas. Onde você estava quando isso aconteceu? Quando isso aconteceu, e tudo isso vai ressaltando um único ponto: a grandeza de Deus. E é isso que a gente encontra no capítulo 40. Que, na lição que você está mencionando, vai, a parte, né, de quarta-feira, vai mesclar as características de misericórdia e também do seu infinito poder. Agora, a sua própria misericórdia é fundamentada no seu poder. Porque pouco significaria alguém que é misericordioso, mas não tem poder para reverter uma situação. Não é verdade?
Então, nós temos a figura misericordiosa de um Deus que pede para que o seu povo seja consolado, de que revela essa mensagem, que vai falar do pastor, como o pastor Jean já mencionou, que vai trazer, não é? Mas esse Deus, para fazer isso, tem que ser um Deus poderoso. E é por isso que ele começa a fazer perguntas, questionamentos retóricos. Porque, ao mesmo tempo, isso já aparece na sessão do 1 ao 39, é muito fácil para o povo de Deus buscar respostas mais rápidas para os problemas que eles estão vivenciando. E quem é a resposta mais rápida? Na experiência de Acaz, é a ajuda da Assíria, que pode ajudá-lo na ameaça ciro-israelita, não é? Que a gente já viu anteriormente, em lições anteriores. Essa é uma possibilidade. Outra possibilidade é recorrer ao mundo oculto dos mortos, que já era condenado em Deuteronômio, mas a gente vê em Isaías falas sobre isso. Outra possibilidade também é se voltar às divindades da região, que, como está na moda, não é? Acaba sendo, na moda, na época deles, acaba sendo também um caminho aparentemente fácil e rápido. E é isso que o capítulo 40 vai questionar, vai combater a idolatria, não é? Isso vai ser um tópico Perfeito. Também da lição. Então, quando está sendo feita essa reflexão sobre consolo, o foco está, como você falou, quem é esse consolador? Como é o caráter dele em termos de misericórdia? O nosso pastor. Mas qual é a sua grandeza? Qual é o seu poderio? Né? A quem nós podemos comparar? E por isso a idolatria não tem espaço nenhum, porque Deus é inigualável. Se você quer a ajuda das nações, lembre-se, o capítulo 40 vai dizer de maneira bem irônica, não é? O poder das nações é como se fosse um pingo no balde. Eu acho que essa é uma figura bem interessante, né? Você lavou o balde ali, jogou água fora, sobrou um pinguinho ali, não significa nada aquilo. Isso é a comparação, né? A pergunta retórica, com quem vamos comparar Deus? O poderio das nações é um pingo no balde. Então, não há comparação, né? Então, às vezes, a pergunta de muitos pode ser, olha, e a minha situação? O que vai ser feito aqui? Olha, a gente está em desgraça. E a mensagem de Isaías é, para de olhar para você e começa a olhar para Deus. E aí a gente vai ter um vislumbre muito mais completo e real da nossa história. É mais ou menos o contexto do chamado de Isaías, se a gente pensar bem lá no capítulo 6, porque o olhar era todo para a terra, o olhar era todo para a história, para as ameaças, e Isaías é trazido para olhar o trono de Deus. E a partir do olhar do trono de Deus, todo o resto acaba ficando muito pequeno. Muda, né? O foco, né, pastor? Muda completamente Adriano? O foco. Então, um Deus misericordioso, cujo fundamento é o seu poder. A gente pode inverter também o seu poder fundamentado na sua misericórdia. Mas me parece que o capítulo 40 vai enfatizar de maneira muito inequívoca o poder de Deus, do qual vai vir a misericórdia. Nesse contexto, né, que nós temos aqui nos versículos 6 a 8, por que não se fala do povo, como você disse? É porque ele já diz assim, né? Alguém pergunta, o que eu vou falar? Ser humano é comparado aqui como? Erva. Erva. E que tipo de erva? Que murcha. Seca e murcha, e acabou, não tem vida em si mesmo, não, é um ciclo de decadência. E o Senhor Jesus vem retomando isso em João 15, né, pastor? E aí ele diz aqui, não, mas a palavra do Senhor, ou seja, o que vai acontecer, a libertação e etc., não é por causa de qualquer bem, qualquer mérito que o ser humano tenha. É porque Deus falou que ele ia fazer. Um pouquinho mais para frente, nos capítulos seguintes, vai aparecer essa ideia. Eu estou fazendo isso por causa do meu nome. Porque se fosse por vocês, mereciam morte. Morte. Este é um retrato que reporta lá em Gênesis 3. Uhum. O que é que Adão e Eva esperavam? Morte. Se fosse olhar
nitidamente situação, eles mereciam morte. Aí Deus traz a promessa de um descendente. Percebe como que é interessante na Bíblia, né? É recorrente esse tema. Por isso que a Bíblia apresenta esse tema do grande conflito, começando lá no Éden, onde havia uma comunicação face a face entre Deus e o homem. É quebrada essa comunicação. A descendência de Adão merece morte, mas Deus agora surge com uma nova descendência, um segundo Adão, sendo enxertados em Cristo. Isso vai acontecer por quê? Porque a descendência de Adão tem algum mérito? Não, é porque Deus, Ele prometeu. Esse é o grande foco desta poesia aqui do capítulo 40. Deus falando, olha, sou eu, viu? Não tem nada a ver com vocês, não, sou eu. E a nossa tendência é olharmos para nós. Por que eu? Ah, por que não comigo? Olha lá, eu não sou tão ruim quanto o outro. E ele parece que tem bênção, eu não tenho. Deus falando assim, olha, é tudo igual, tábua rasa. Pecadores condenados à morte. Mas eu vou atuar. Pastor, dentro desse contexto de Deus ser o foco, o centro, e não ser humano, e nessa questão da adoração, a gente vê aqui também, no capítulo 40, versos 19 e 20, há uma questão clara sobre um problema também que assolava o povo, que era a idolatria. E depois, lá em 41, 29, Isaías, ele caracteriza os ídolos de forma mais específica. A minha pergunta, pastor, o que era esse problema da idolatria? Por que isso era tão sério? E como essa idolatria que nós podemos olhar para cá, para Isaías, dizer, isso acontecia nos dias deles, mas hoje não acontece. Mas como a idolatria pode estar no nosso meio sem nós estarmos percebendo? Alguns capítulos atrás, algumas lições atrás, nós vimos a questão de Acaz. Acaz representa bem este problema da idolatria. Hoje parece que todo mundo é cristão, não existe idolatria, mas se esquece de ver qual é a raiz do problema. Interessante que eu costumava dizer para minha filha assim, filha, a revolta é burra. Olha, Deus chega para casa e fala assim, não se preocupa, eu vou destruir esse povo aí, não vai acontecer nada com você. Fica na paz. Fica na paz. Esses reis que estão vindo aí, eu vou chamar a Síria e vou destruí-los. E aí fala para Acaz, pede um sinal que eu vou fazer isso. E Acaz não pede. Perfeito. Só que logo depois disso, Acaz fala assim, não vai ser Deus não. Eu que vou fazer. Aí ele vai lá, pega o tesouro. Aquilo que Deus disse, que ele ia trazer a Síria, ele vai e paga para o rei da Síria, vir e destruir os dois reis. Ou seja, Deus já não falou que ia destruir? Falou. Ele não falou que ia trazer a Síria? Falou. Acaz perdeu o dinheiro. Ele perdeu dinheiro porque... Mas ele está tentando ser Deus. Ele não aceita que existe méritos, né? Um Deus. Eu tenho que, por mim mesmo, resolver o meu problema. E aí que entra o contexto de idolatria. O contexto de idolatria é o quê? Ele vai criar deuses nos quais eu posso negociar com eles. Estou infértil, ok. Então agora eu vou pagar um tributo para o Deus da fertilidade e ele vai me dar fertilidade. Então esse Deus agora tem obrigação de me dar fertilidade porque eu paguei para ele um tributo. Não está chovendo. O que acontece? É porque o Deus da chuva está irado comigo. Então agora eu vou negociar com esse Deus, pagar para esse Deus, fazer sacrifícios. Agora ele vai ter que me dar a bênção. E se eu não estou recebendo a bênção, é porque tem alguma outra maldição aqui e eu tenho que achar qual é esse Deus. No fim das contas, qual é o problema da idolatria? Eu sou aquele que resolve os meus problemas. Bem parecido com algumas religiões que nós vemos hoje, hein, Pastor Jean? Em que você paga e coloca Deus contra a parede para resolver os seus problemas. No fim, então, eu estou eu mesmo querendo resolver os meus problemas. Esse é o centro. Hoje, como você disse, é o mesmo problema. Nós temos algo interessante que nós temos que prestar atenção quando falamos de religião. Tá? A Bíblia vem e diz assim, olha, você é pecador, então você, eu, todos nós, e o problema não é externo. Eu não sou pecador por causa que eu
fui abusado como criança, então eu tenho uma personalidade que me deixa difícil. Ah, eu tenho o DNA da minha mãe, do meu pai. Ah, eles foram intemperantes. Ah, eu não fui educado a comer direito. Ah, sabe? Então, o sofrimento não é o que causa o meu problema. Então, eu não tenho que chegar para a pessoa e, ao pregar o evangelho, falar assim: você foi abusado, você não tem emprego, você está na rua, você sofre com o patrão, com a sogra, com a mulher, com... vem para Jesus, Ele vai cuidar de você. Aí você vem para Jesus achando que vai acontecer o quê? Uma mágica. Pronto, resolveu os seus problemas externos, você está uma maravilha. E se não resolve os problemas? Verdade. Olha o chamado de Deus para Jeremias. Jeremias, você vai lá, você vai falar, o povo não vai escutar, eles vão te prender, eles vão... Olha, não é um... E Deus falou, mas vai... E é interessante que depois de acontecer tudo que Jeremias falou, o povo chega, o que sobrou em Jerusalém, e fala: Jeremias, e agora consulta a Deus, a gente vai para o Egito ou fica aqui? Aí Jeremias consulta e fala: Deus mandou dizer que a gente fica aqui, não vai para o Egito não. Eles pegam Jeremias e ainda levam para o Egito. Porque, não, nós achamos que o Egito é melhor. Aqui é o ponto central, Isaías 40, está dizendo que Deus é a solução. Solução não está no ser humano. Por isso que nem menciona o ser humano. E aí, quando vai mencionar outros deuses, outras nações, como o Dr. Mille falou, Deus fala o quê? O que são eles? Você está adorando um pedaço de pau? No fim, idolatria é a tentativa do ser humano de fazer de si mesmo a solução para os problemas. Às vezes a gente até ora, mas a gente nunca ora baseado na palavra e nas promessas de Deus. Tá? Nós oramos baseado naquilo que nós queremos e achamos que é o melhor. Você vai nas reuniões de oração feita como? Senhor, me ajuda, eu tenho isso, eu tenho aquilo outro. E às vezes eu faço perguntas na reunião de oração, na homilia, na mensagem. Fala assim: olha, tudo que nós pedimos aqui está baseado em que promessa da Bíblia? E para desencargo de consciência, são assim: mas se for a tua vontade, então... Mas na verdade, no fundo, quem quer dirigir... A nossa vontade, é verdade. Somos nós. E esse é o grande foco do capítulo 40. Ele fala: idolatria não resolve. Porque eles não vão te ouvir. Eles não... O que resolve é o quê? Eu vou te libertar. E a minha palavra. E esse é o grande chamado. Nós somos chamados a ir à palavra. E nos agarrarmos na promessa de Deus. Isso você pode pedir. É reconhecer a nossa insignificância, o poderio de Deus, e fazer como Jó, depois da experiência, como foi mencionado. Quando Deus fez um monte de perguntinhas, Jó falou o quê? Olha, Deus não respondeu nada do que Jó estava perguntando. Mas Jó falou assim: eu não sou nada. Lá em Jó, capítulo 42, olha, eu sou insignificante, eu falava do que eu não sabia, Senhor. E sem cometer nenhum ato pecaminoso naquele momento, ele falou assim: eu me arrependo no pó e na cinza. Então, quando eu chego diante de Deus, eu vejo a grandiosidade de Deus, aí eu vejo que eu sou o problema, e não os efeitos do pecado. Não, o problema sou eu. E aí eu vou clamar: me muda, cria em mim um coração puro, renova em mim, dá-me um espírito reto. Aí eu vou ter a verdadeira noção do que clamar. Para mim, esse é o grande foco desse capítulo 40. Eles nos chamam a atenção para Deus, porque aí, se você for diante de Deus, você vai ver a grandeza de Deus, a sua pecaminosidade, e vai simplesmente dizer: tá bom, Senhor, e agora? Me usa. Como eu posso ser uma luz? Porque eu não tenho nenhuma luz. Esse aqui é o grande foco que nós temos. Em resumo, essa é a descrição do chamado de Isaías, né? É o sentimento que ele tem também. E já então, falando em resumo, pastor Adriane, nós estamos chegando no fim desse estudo muito bom, tremendo, grandes reflexões, ensinamentos. Se nós pudéssemos resumir a mensagem aqui de Isaías 40, principalmente do 12 a 31,
com foco naquilo que a ciência nos apresenta. Como poderíamos usar essas imagens, esses símbolos ou esses exemplos para apresentar o poder de Deus? E outra pergunta, né, refletindo aqui em Isaías, como tudo isso pode nos ensinar como ser melhores adoradores diante de Deus? Ou seja, quando eu olho para Isaías 40, o que acontecia com o povo? Que lições eu tiro para mim para não cometer os mesmos erros? Eu creio que boa parte daquilo que você está perguntando já foi construído ao longo dos nossos diálogos aqui. Perfeito. Na verdade, na primeira pergunta, eu creio que a lição da Escola Sabatina tenta observar a linguagem de Isaías 40, porque ela vai se referir a vários aspectos da criação. Vai se referir aos fundamentos da terra, ao céu, não é? Também vai falar sobre a cúpula da terra, enfim, vários elementos da criação, e olhando para a complexidade deles, que aponta para um Deus grandioso, né? E acho que a provocação positiva da lição é dizer, vamos olhar hoje também para elementos da criação e meditar sobre a grandiosidade de um Deus que vai além de tudo que a gente possa pensar ou imaginar. Quando a gente está trabalhando com esse tipo de conceito, a gente está entrando em um dos temas bíblicos acerca de Deus, que é a santidade. Porque a menção que você fez anteriormente sobre a pergunta, com o que, que nós vamos comparar Deus, que está ali no verso 18, ela é repetida no verso 25, de novo. Com quem vocês vão me comparar? A quem eu seria igual? E essa pergunta retórica, obviamente, indica uma resposta negativa. Dizendo, não é igual a ninguém, né? É inigualável, não há como comparar. E aí ele continua no final do verso 25 dizendo, diz o santo. Então, implicitamente existe aqui uma definição de santidade. Quem é o padrão? Que no fundo, nessa perspectiva de santidade, não há ninguém nem nada igual a Deus. Ele é separado de toda a sua criação, não é? Nós temos na Bíblia dois sentidos para o termo santidade. Num primeiro sentido mais corrente, vamos dizer assim, é o caráter moral, digamos assim, né? Aí sim nós imitamos a Deus por aquilo que Ele é. Mas existe também um sentido de santidade no ponto em que Ele é distinto de tudo e de todos. Inigualável, não pode ser comparável, né? Não pode ser comparado, melhor dizendo. Então, vamos meditar um pouco sobre essa realidade da santidade de Deus, no sentido de que Ele não é comparado a nada mais, não pode ser comparado. Bom, o pastor Jean já mencionou para a gente, quando a gente compara a realidade humana, as palavras humanas com a palavra de Deus é inigualável, ela é incomparável, há nela um poder que não existe em nenhuma palavra humana. Então, quando você menciona as questões de adoração, quando a gente se lembra do título da lição, que é um título sobre consolo, como é que somos de fato consolados? Quando nós refletimos mais sobre a santidade de Deus. Mais especificamente, sobre a realidade de que Deus é diferente de tudo que nós tentamos comparar nesse mundo. A gente tenta se consolar olhando para coisas que a gente entende ou compara, não é verdade? E o capítulo 40 está pedindo para a gente olhar para algo, a palavra de Deus e para o próprio Deus, que não pode ser comparado a nada absolutamente. Então, isso me provoca um pouco, pastor Júlio, tirando esse princípio, né? Para a nossa vida hoje. Será que como servo de Deus, muitas vezes eu tento encontrar consolo olhando para os meus próprios problemas? É lógico que é importante nós falarmos sobre eles. Existem aí um trabalho, né, psicológico, para a gente poder conversar melhor, desabafar e trabalhar as emoções. Não estou negando esse aspecto. Eu só estou dizendo que a luz da Bíblia, ele é insuficiente para trazer consolo. Ele não é verdade? Resolve os nossos problemas. Ele precisa ser acompanhado com uma visão, verdade, de alguém que é diferente de tudo o que nós sentimos ou pensamos.
né? Uma palavra de Deus que pode me trazer algo que nenhuma outra palavra pode me trazer também. E aí é com base nessa ideia de santidade de Deus, o real consolo, né? E aí eu fico me perguntando se eu deveria talvez gastar menos tempo pensando ou falando sobre mim mesmo e gastar mais tempo lendo a palavra de Deus, que vai descrever mais quem Ele é do que as coisas que eu quero falar sobre mim, né? E aí a gente termina o capítulo 40, gostaria apenas de ressaltar. Sim, por favor. E existem sermões lindos sobre esses versos, não é? O Criador, você não sabe, eu estou lendo aqui o final do verso 28, você não sabe que o Criador dos confins da terra, esse Deus santo e separado de tudo, poderoso, Ele, diferente de tudo que nós conhecemos, Ele não se cansa e nem se fatiga. E a sabedoria dEle também é santa, no sentido de que é insondável, é separada de tudo que nós podemos pensar, né? E por conta disso, Ele pode fortalecer o cansado de um jeito que ninguém mais pode fazer. Eu estou aqui comentando, lógico, né? Eu lendo e comentando. Ele vai multiplicar as forças a quem não tem nenhum vigor, de modo que nem ninguém mais pode fazer. Porque os jovens, e olha só, o foco que ele está pegando aqui é interessante, né? O jovem se cansa. Poxa, naquilo que eu conheço, o jovem é o último a se cansar, né? Lembra lá do pessoal que gosta de jogar bola? Sim. Quem é que vai querer marcar o menino de 18 anos lá? É difícil, o rapaz ele é ligeiro, ele demora a se cansar. Mas ele está dizendo que os jovens também se cansam. Os moços de exaustos caem. Às vezes eu vou tentar brincar com minha filha e a energia dela é forte, né? Mas ela também se cansa no final da noite. Mas Deus é diferente de tudo isso. Deus não se cansa. E é por isso que, com base nessa reflexão de quem Ele é, Ele pode fazer por mim algo que ninguém mais pode fazer, né? Os que esperam no Senhor renovam as suas forças, sobem com asas como águias, correm e não se cansam, caminham e não se fatigam. Às vezes eu sou tentado a fazer um sermão olhando apenas para esses versos, mas esses versos só fazem sentido se nós colocamos esses versos à luz do contexto anterior que nós trouxemos. Perfeito. Primeiro, uma reflexão sobre a grandiosidade de Deus. Isso exige muita reflexão, porque isso não cabe na nossa mente, né? Nunca vai caber na sua plenitude, mas é importante tentarmos refletir sobre essa grandeza de Deus. E a partir dessa reflexão, então nós podemos encontrar um consolo, uma força, né? Um recarregar das baterias, vamos dizer assim, espirituais, e a gente não pode encontrar isso em lugar nenhum. Você percebe, você que está em casa, estudando esta lição, ouvindo o que foi dito, lendo a Bíblia, Deus não dá o consolo simplesmente, Ele é o próprio consolo. E como o pastor Adriane Mille bem falou aqui, para nós santidade é apenas um adjetivo, mas Deus é o próprio sujeito, Ele é o santo. É por isso que quando lemos Isaías e esses capítulos especiais 40, 41, 42, nós devemos fazer exatamente o que o pastor Adriane Mille colocou. Nós devemos parar de olhar para nós. Nós não somos o foco, como disse o pastor Jean. Deus é o foco, Deus é o centro. E eu espero que você também, assim como eu, e eu me coloco em primeiro lugar da fila, eu espero que você, que nós, paremos de olhar para o nosso próprio umbigo, paremos de achar que o mundo gira em torno de nós e nos lembremos que há um Deus no céu, que é todo-poderoso, misericordioso, e é em torno dEle que tudo gira. As coisas aconteceram a partir da sua palavra e do seu poder. Pastor Adriane Mille, muito obrigado pela sua presença aqui. Foi muito rica a sua participação aqui conosco. Eu tenho certeza que quem nos assistiu gostou muito. O senhor voltará a estar conosco num outro momento. Muito obrigado. Pastor Jean Zukowski também, quanta sabedoria, não é? Pastor Jean é igual vinho. Quanto mais velho vai ficando, parece que mais sábio vai ficando também. Mas ele é novo, viu? Eu sei. Eu digo porque o pastor Jean me deu aula lá em 2012. Já tem quase 10 anos, né? Não tinha os cabelos brancos.
Mas, pastor, muito obrigado. Sua sabedoria, o seu conhecimento bíblico também enriqueceram muito a nossa lição aqui. Um minutinho para vocês deixarem uma última palavra para quem está nos assistindo em casa. Primeiro, pastor Jean. Eu gostaria de ressaltar um ponto dentro desses últimos versos que foi mencionado pelo pastor Adriane Mille. Hoje todos nós temos dificuldades nesse momento aí, pandemia e etc. E algumas pessoas estão, como se diz assim, entrando em depressão profunda e etc. O que a Bíblia aqui nos chama é: olhe para Deus, olhe para a sua palavra, busque a solução em Deus, e Ele vai te dar a paz, a alegria, a bondade, a mansidão, o domínio próprio e tudo aquilo que for necessário para você suportar a prova mais difícil, qualquer que seja. E mesmo que possa acontecer o que é inevitável nesse mundo, e um dia vai acontecer com todos, que vem a morte, Ele dá certeza que para os seus fiéis há um galardão reservado lá no céu. Amém. Obrigado, pastor. Em consonância com o que o pastor Jean está colocando também, né? Nós podemos entender que as pessoas que vivenciaram, que foram contemporâneos de Isaías, eles não experimentaram o cumprimento de tudo isso que estava sendo projetado. Mas isso era plano de Deus e era importante que eles soubessem, ainda assim, né, porque nesse refletir sobre os planos de Deus, sobre sua palavra, eles também poderiam encontrar forças para os seus dias, né? Nós não sabemos quando é que tudo isso vai se cumprir. A gente está falando aqui num plano mais amplo de Isaías, quando ele projeta até um novo céu e uma nova terra. Nós não sabemos quando tudo isso vai ser concluído. Mas assim como o povo de Isaías, da época dele, ao refletir sobre essa mensagem, encontrava forças para o dia a dia das situações em que eles vivenciavam, o mesmo princípio eu creio que se aplica a nós também. No momento histórico em que vivemos, se essa profecia, né, que é colocada por Isaías e elaborada por outros também, eu estou me referindo a Isaías não apenas o capítulo 40, mas tudo aquilo que representa o livro de Isaías como um todo, pode ser que na nossa geração nós vejamos esse cumprimento e vai ser muito bom. Mas se isso não acontecer, ainda assim, a palavra de Deus não será vazia para nós. Ela vai continuar trazendo alento, força, não é? Como foi prometido aos contemporâneos de Isaías, e nós podemos também ter a mesma bênção hoje. Amém. Pastor Jean, o senhor pode encerrar para nós com uma oração neste momento? Estudo dessa semana? Oremos. Senhor, obrigado pelo estudo da tua palavra e pela certeza que ela nos dá de que existe um Deus e que este mundo de pecado no qual vivemos é transitório. E esse Deus maravilhoso promete cuidar de nós agora, mas acima de tudo, promete nos dar um verdadeiro descanso e liberdade de todo esse sofrimento. Que cada dia busquemos na palavra de Deus conhecer mais esse Deus e assim estarmos nos preparando para esse grande dia do encontro com Jesus nos ares. É o que te pedimos por Jesus. Amém. Amém. E a você que ficou conosco até agora, muito obrigado mais uma vez. Que Deus abençoe muito a sua vida. E não esqueça, compartilhe este link, copie, cole no WhatsApp, nos grupos da igreja, mande para os seus amigos, comente aqui no vídeo também, seja pelo canal Adventistas Brasil ou pelo canal da igreja do UNASP, que você continue com a gente. Se tiver alguma pergunta, coloque aí, nós vamos acompanhando, respondendo. E se lembre, na semana que vem estaremos juntos para estudar o tema de número 9, mais um tema muito importante dentro desse tão precioso estudo do livro de Isaías. Que Deus te abençoe e te dê uma grande semana. Nós nos vemos na próxima semana com dois convidados especiais mais uma vez. Um abraço e até lá.